Fala pessoal, sejam bem-vindos ao Cusado Direito. Meu nome é Max e hoje a gente vai falar sobre putaria. Mas só que não é esse tipo de putaria que você tá pensando. A gente vai falar sobre putaria e vagabundagem, mas não é putaria Fábio Assunção, não. É putaria da imprensa, putaria da grande mídia, pra variar, que é só o que esse pessoal faz, né? É o seguinte: hoje a gente tá no dia domingo, dia 7 de julho de 2019, e nessa semana agora que passou, o presidente Jair Bolsonaro gravou a sua costumeira live semanal para tratar sobre assuntos do trabalho dele enquanto presidente, enfim. E nessa live ele comentou que quando era criança ele trabalhou, precisou trabalhar em fazenda e tal, e isso nunca complicou a vida dele, nem coisa do tipo, né? E teve gente logo que a imprensa partiu logo pra choradeira: ai meu Deus, trabalho infantil, não sei o quê, não sei o quê. E eu sempre digo pros meus colegas que, quem me conhece sabe, que a gente nunca pode descrever a realidade nos termos que a imprensa põe. Se você usa termos como centrão, sei lá, reforma agrária, o que não falta é xibolete por aí. Se você usa esses termos, você entende as coisas errado. Por quê? Porque os termos, ele acoplam sentimentos, sensações, impressões que não cabem naquela coisa. E um exemplo é esse termo trabalho infantil. Que é que acontece? As pessoas misturam trabalho e exploração infantil. E foi por isso que um monte de direitista bunda frouxa veio com essa ideia: meu Deus, eu fiz campanha pro Bolsonaro, mas eu não posso defender trabalho infantil, porque isso é um absurdo. Aí o que é que acontece? Vê só. Eu vou te dizer aqui uma matéria, vou citar pra vocês uma matéria do UOL. Eu vou deixar o link dessa matéria, né? O título da matéria é o seguinte, ó: fala de Bolsonaro sobre trabalho infantil é tudo o que combatemos, diz Ministério Público do Trabalho. Em sua transmissão semanal no Facebook, o presidente Jair Bolsonaro relembrou do seu tempo de infância, na fazenda, blá blá blá, afirmando que o trabalho dignifica o homem e a mulher, não interessa a idade. Em entrevista ao UOL, a coordenadora de exploração, não sei lá, blá blá, corda infância do Ministério Público do Trabalho, Patrícia São Felício, vocês leem a matéria depois, só vou citar aqui as partes que interessam. Afirma que esse tipo de opinião é frequente na sociedade brasileira e é justamente o que as autoridades tentam combater diariamente. O UOL aqui está dizendo é o seguinte: a população concorda com isso, que o trabalho dignifica o homem. E é claro que dignifica o homem. Porque se você conversar com seu pai, com seu avô e perguntar para eles aí, ó: ô pai, quanto foi se seu pai, sei lá, tem mais de 50, 60 anos? Ô pai, com que idade o senhor trabalhou? Você vai ver que a maioria, no mínimo, trabalhou aos 14 anos. No mínimo. Se brincar, foi muito menos até do que isso. Muito menos. Muitos, até bem menos do que isso. E por que isso aconteceu? Porque, veja só. O trabalho, quando a gente diz que o trabalho dignifica o homem, por que o trabalho faz isso? Porque o trabalho faz você se tornar mais digno. Porque você entende a diferença entre preço e valor. O preço de um produto é o valor monetário, numerário. Assim, quanto custa esse lápis? R$ 3,25. Isso é o preço. O valor é o trabalho que foi empreendido para poder aquela coisa chegar até você. E muitas vezes, para aquela coisa, por exemplo, um lápis. Você nunca parou. Existe um vídeo na internet, faz tempo isso que eu vi esse vídeo, que o vídeo explica o trabalho que é empregado para produzir um único lápis. Lápis mesmo, aquele negocinho de madeira com grafitezinho dentro. Aquele grafite ali não nasce dentro do lápisinho, não. Você tem que tirar madeira em determinado lugar, tem que extrair grafite, comprimir e tal, pegar aquela madeira. Todo esse trabalho que envolve. E isso, quando chega na sua mão, o trabalho que você tem para conseguir aqueles supostos, sei lá, R$ 3,25, estou chutando um preço aqui, para poder você conseguir esse dinheiro e pagar. Eu posso dar um caso que ocorreu na minha vida mesmo. Eu, enquanto policial, eu peguei essa ocorrência. Eu estava em Peixinhos. Quem conhece Pernambuco, quem conhece Olinda, sabe onde é que é Peixinhos. Eu era da viatura de Peixinhos. Aí, eu estava fazendo rondas lá nos arredores da feira de Peixinhos. E uma moça veio correndo pra gente e fez: moço, moço, eu acabei de ser assaltada, foi dois moleques na bicicleta e tal, foi agorinha, fiz, entra na viatura que a gente vai atrás dele. Ela entrou na viatura, a gente começou a fazer rondas, eu consegui avistar os dois. Ela fez: são aqueles dois ali. Pode pegar aqueles dois. Tá bom, a gente foi pra cima deles pra poder pegá-los. Liguei o rotão, meu rotão tava ligado. Quando eles ouviram, eles obviamente separaram, né? Pra dificultar, pra prender. Eu tive que escolher um e fui atrás desse aí. A gente conseguiu pegar esse menor, ambos eram visivelmente menores, e o que eu peguei era menor de fato, que depois eu fui pra audiência com ele. A gente pegou esse rapaz e ele fez assim: eu fiz: cadê o celular que a moça acabou de ser roubado? Tal. Ele: não, não fui eu, não, foi o meu amigo, eu só tava com ele e tal. Eu falei: beleza, foi teu amigo, foi. Aí na busca pessoal eu tinha encontrado uma bolsinha que tinha mais ou menos 152, R$ 153, era menos de 155 e mais de 150. Aí eu vi assim, fiz: essa bolsinha aqui é o quê? Aí um monte de moeda, disse: isso aqui é tua, moça? Eu falei: não, não. Não é minha, não. Eu fiz: pronto, então agora é sua, né? Porque eu fiz isso só pra ver qual que era a reação dele. Eu fiz: então agora é sua, né? Porque você foi roubado, a gente não recuperou. Aí ele de pronto fez assim: não, não, não. Mas aí eu não consegui roubando, não. Foi trabalhando. Aí eu fiz: ah, é, né? Pois é, agora você entendeu o valor que é, o trabalho que é para conseguir isso aí, né, velho? O que aconteceu com a moça foi exatamente a mesma coisa. Ela não simplesmente perdeu um celular, não. Ela perdeu horas de trabalho. Você a escravizou de certa forma. Porque você tomou dela aquele tempo de trabalho que ela investiu, que ela podia estar na casa dela, podia estar fazendo seu lazer, podia estar com a sua família, e não estava para poder comprar esse celular. E veio você e roubou. Foi isso que você fez.
Nessa hora ele entendeu. Por quê? Porque o trabalho dignifica o homem. Até o vagabundo é dignificado pelo trabalho. E isso a esquerda não entende. O que é que acontece? Deixa eu continuar a matéria aqui e eu vou ter que me enxugar um pouquinho, porque no meu estado a gente só tem três temperaturas, né? Abafado, infernal e quente pra cacete. Vê só. Em sua live, abre aspas pra matéria, né? Em sua live, quando descreve sua vida trabalhando em uma fazenda em Eldorado Paulista, no interior de São Paulo, Bolsonaro diz, abre aspas pro presidente Jair Bolsonaro, né? Trabalhando com 9, 10 anos de idade na fazenda, eu não fui prejudicado em nada. Quando um moleque de 9, 10 anos vai trabalhar em algum lugar, tá cheio de gente que, ai, trabalho escravo, não sei o que, trabalho infantil. Agora, quando tá fumando um paralelepípedo de crack, ninguém fala nada. Aí, seguindo a matéria, né? Mas a coordenadora do Cor de Infância diz que o trabalho na agricultura, como o de que Bolsonaro foi vítima, veja só, esse pessoal da esquerda, eles são sensacionais, cara. Porque eles acham que a pessoa foi vítima de trabalho. Vítima de trabalho. É incrível, velho. Puta que pariu. Minha senhora, em primeiro lugar, não existe um mau trabalho. O mal é ter que trabalhar. Aí, o trabalho com o qual o Bolsonaro foi vítima, né? Não é a única forma de exploração da mão de obra infantil. Ó, o pulo do gato é nesse termo aqui, ó. Exploração. Porque o que é que acontece? Muito direitista cai no engodo. Direitista burro, né? Direitista não é porra nenhuma. Direitista que é mongoloide. Se você caiu nessa, você é mongoloide. O pulo do gato é esse negócio aqui, exploração. Porque o que é que acontece? Exploração infantil é criminoso, é maldoso, realmente acaba com a infância. Trabalho infantil não. Porque o trabalho infantil tem que sempre ser uma função simples, em condição de aprendiz, que inclusive está na Constituição, tá? Em condição de aprendiz e que não atrapalhe a vida dele em infância, pô. Né? O menino não vai deixar de brincar, o menino não vai deixar de estudar, não vai... nada disso. Ele trabalha uma função muito simples, que é simplesmente o ensino um determinado ofício e que garanta um certo dinheirinho para poder comprar seja lá o que for, sua história em quadrinhos, né? Coisa que eu já fiz muito isso. História em quadrinhos e jogo de videogame, ou seja lá o que ele quiser. Pra pelo menos fazer ele ter essa interação com os modelos econômicos locais, né? Aí o que é que acontece? Temos, abre aspas para a mulher do Cor de Infância, temos na lista das piores formas de trabalho infantil algumas que impactam diretamente a sociedade brasileira, vírgula, que reluta a admitir o trabalho no tráfico de entorpecentes. Olha aí, ela chama exploração infantil o trabalho que Bolsonaro foi vítima. Agora, trabalho, carteira assinada e tal, que vai te ensinar um ofício e no tráfico de drogas. Puta que pariu, porra. Este é o maravilhoso emprego que conseguiu. Aí, esse mesmo pessoal daí, veja, eu vou te citar agora uma outra matéria do UOL também, o mesmo UOL, só que, claro, em épocas diferentes, que eu não vou dizer isso dentro do mesmo contexto, né? Uma outra matéria do UOL que diz o seguinte, ó, eu só vou ler a parte importante dela, mas vou deixar o link abaixo se você quiser lê-la toda. A matéria é: dobra o percentual de crianças de 10 a 12 anos que entram para o tráfico no Rio, diz estudo de ONGs. Eu vou dizer já já quais são as ONGs. Vê só. O Observatório das Favelas é uma ONG, essa ONG que é responsável, que promove atividades sociais, pedagógicas e acadêmicas em defesa das comunidades cariocas. A outra ONG que fez essa pesquisa daí, que fala sobre essa dobra, né, do percentual de adolescentes e crianças participando do tráfico, foi a Open Society Foundation, que é uma organização criada pelo investidor filantropo internacional George Fucking Soros, que não é novidade para ninguém. Quem acompanha o meu canal sabe quem é esse arrombado, né? Aí, assim, seguindo essa matéria ainda, né? Na ONG das favelas, Observatório das Favelas, o trecho, eu vou ler o trechinho aqui, vocês vão saber quem é o cara. Abre aspas. Precisamos criar políticas de segurança pública que rompam com a lógica da demonização das drogas. Porra, as drogas são demonizadas, rapaz. Aí, precisamos discutir abertamente a legalização das drogas e discutir a anistia para as pessoas hoje empregadas no tráfico de drogas. Este é o maravilhoso emprego que conseguiu. Olha que coisa maravilhosa. Isso não vai resolver todos os problemas da violência, mas vamos dar um salto significativo para diminuir esse número absurdo de mortes. As formas de enfrentamento, o uso de armas e as formas de violência que se apresentam no cotidiano da cidade, afirmou Jailson de Souza, que é o responsável pela ONG Observatório das Favelas. Por que eu tô citando esse cara aqui? Porque eu fiz questão de citar. Primeiro, porque ele tá na matéria, e segundo, porque vocês precisam saber quem é essa figurinha que acha que o trabalho no crime organizado, que o próprio UOL publica as duas matérias, né? Na primeira, ela acha um absurdo o trabalho infantil numa fazenda, sei lá, você embalar compras num supermercado para poder ganhar, sei lá, R$ 15 a cada hora, alguma coisa desse tipo, não sei. Isso é um absurdo. Agora, trabalhar no tráfico de entorpecentes aí, pô, a gente tem que rever isso aí, porque pode ser um trabalho dignificante para a pessoa entender como é que é traficar. O mesmo cara, o Jailson de Souza, ou Jailson Silva, Jailson de Souza e Silva, o nome dele completo,
Ele diz o seguinte no Facebook dele, ó, saca só isso aqui. Isso aqui é sensacional, cara. É por isso que eu digo, ó, esquerdista é vagabundo. Minha senhora, em primeiro lugar, não existe um mau trabalho. O mal é ter que trabalhar. E quando eu chamo esquerdista de vagabundo, nego acha que é exagero. Diga assim, ah, esse vagabundo, não sei o quê. Pô, peraí, pô. Não, cara, é sério, esse pessoal é vagabundo profissional. Presta atenção no que o cara tá falando. Não sou eu, não. É o Jailson que tá falando. Vê. Abre aspas. Ah, o que muito tem me incomodado é o termo nem. Para quem não conhece, ele foi cunhado em particular por economistas que designam os jovens que não trabalhariam, estudariam ou não procuram esse tipo de ocupação. Há muito de moralismo nesse juízo, como se fosse natural que os jovens nada fizessem fora dessas instituições, e como se elas tivessem de ser o único parâmetro de significação da vida. Na verdade, fica cada vez mais claro que os jovens, em especial, querem significar sua vida de outras formas para além dos padrões corriqueiros da inserção produtiva. Assim, mais do que proclamar juízos morais e tentar salvá-los, temos de ouvi-los, compreender suas significações e partilhar o mundo a partir também delas. É isso que temos buscado fazer no Observatório das Favelas a respeito dessa galera. Pois é, rapaziada, esse pessoal daí, e aqui tá muito calor, esse pessoal daí que é vagabundo profissa, que eles acham a coisa mais linda do mundo, você ser vagabundo, que eles acham um horror você falar, usar o termo nem. Esse pessoal tá achando ruim o pessoal, o presidente Jair Bolsonaro falar sobre trabalho infantil. Que veja bem, a gente sempre tem que deixar claro, trabalho infantil, exploração infantil são coisas diferentes. Uma coisa é você pegar uma criança e colocar ela para ficar pedindo esmola no sinal. A outra é você ensinar um ofício especificamente. É você ensinar, sei lá, eu tenho amigos aqui que cresceram, o pai dele tem uma borracharia, e ele tem dois filhos, hoje já são maior de idade, mas que eles trabalham com o pai na borracharia desde sempre. E eles não trabalhavam, não era nem de forma obrigada, tá? O pai deles estava lá trabalhando, ele ficava olhando, e às vezes ele ia lá e o pai dele precisava fazer uma coisa, ele dizia, não, pai, eu sei fazer isso, tu sabe fazer isso, deixa eu ver. Ele ia lá e fazia realmente, pai, pô, esse bicho sabe, tá? Aprender esse tipo de ofício, isso é maléfico. Para quem, pelo amor de Deus? Somente esquerdista vagabundo, como esse seu Jailson Silva aí, é que acredita que o trabalho vai acabar com esse tipo de pessoa. E na verdade o correto é você estar metido dentro do tráfico e do crime organizado, né? Aí assim, se você é direitista, caiu nessa conversa mole, meu filho, pelo amor de Deus, saia desse buraco. Você é mongoloide, na moral mesmo. E é isso aí. Eu espero que tenha ajudado os senhores e, pelo amor de Deus, para com esse negócio de vagabundagem aí. E é isso aí. Forte abraço para todo mundo e até a próxima. Minha senhora, em primeiro lugar, não existe um mau trabalho. O mal é ter que trabalhar.